Acho que já dá pra fazer aqui. Já alisa bem, né? Entendeu? Aqui. Aí mais aqui na frente, a gente faz aqui. Thank you.
primeiro bicho é porradeiro, porradeiro. Alô, moleque, alô, picolinha. Thank you.
Thank you.
Ô, camarão, camarão aí. Thank you.
Nem todo mundo. Rico, vida muito pior.